Pancadaria agora. Portela agredindo o brasileiro. Rasgando a bandeira do Brasil aqui. Tô querendo pegar a bandeira. É democracia, senhora! Senhora, é democracia! Democracia é eliminada pra todos, não vai sobrar um partido, vai todo mundo na merda! Mas espancar pessoas na rua, tá certo? Senhora! Agredir essa senhora aqui agora, com a bandeira do Brasil, brasileira, deixando... Cadê o dinheiro da merenda? Fala aí, quanta corrupção! Cana do caralho! Paramos com isso aqui, ó. Ó, Hospital Municipal Dr. Ernesto Che Guevara, tá? Do município de Maricá. É uma vergonha. Ainda não foi inaugurado, não. Tá vendo aqui, meus amigos? Ó, esse comunista que matou milhões de pessoas, ó, é venerado pelos governos, ó, do PSDB, do PT, dos partidos do Foro de São Paulo, Ciro Gomes, Marina, todos eles veneram esse senhor aqui, ó, Dr. Ernesto Che Guevara, inclusive sendo, né, premiado, recebendo uma condecoração na ABI, quando eu estive lá com a Pesadelo dos Políticos, tá? Lá dentro da ABI, o filho dele veio aqui receber uma homenagem. Isso é uma vergonha, e é por isso que nós pedimos a todo momento aos comandantes militares desse país, ao Estado-Maior em Conjunto das Forças Armadas, a intervenção militar constitucional do artigo 142. Por quê? É de ofício, senhores generais. É de ofício, senhores, resgatarem a nação da mão desses socialistas comunistas. Porque é isso que eles querem através do Foro de São Paulo para a América Latina e para o nosso país, que é o financiador dessa vergonha toda. Por isso o nosso Brasil está quebrado, por causa dessa corrupção e por causa de todo o financiamento que é feito na América Latina, em países comunistas, com dinheiro do BNDES. E nós estamos assistindo a tudo isso. Os senhores das Forças Armadas, assim como eu e toda a minha família, né, que é uma família que começou sua vida dentro das Forças Armadas, né, e tem muita gente ainda dentro das Forças Armadas, que estamos assistindo a essa comunização do nosso país, né? Então nós temos que brigar contra isso, lutar contra isso. E aqui é o governo do PT em Maricá, que está fazendo essa pouca vergonha, Quaquá e Companhia Limitada. Precisamos criminalizar o comunismo em nosso país, como é na Polônia e em outros países, Ucrânia e por aí vai. São vários, ok, meus amigos? Então contamos aí e estamos mostrando mais uma informação para o Estado-Maior em Conjunto e aos comandantes militares. Cumpra o seu dever, militares. Cumpra o seu dever. Está na Constituição, artigo 142, é a defesa da pátria contra inimigos externos e internos e a garantia dos poderes constitucionais. Cumpram, não deixam isso acontecer em nosso país. Nós não merecemos isso, a nossa nação é um povo de bem, né? Não pode continuar sendo escravo e miserável do socialismo e do comunismo que estão implantando em nosso país. Um grande abraço a todos, Deus, pátria e família, é o Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Quem fala aqui é Tony Imbrosio Oliveira, militar reformado da Força Aérea Brasileira e professor formado pela UFRJ em Educação Física e Direito. Ok, meus amigos? É isso aí, essa pouca vergonha que estamos mostrando para vocês no dia de hoje, num sábado, né, dia 28/7/2018. Grande abraço a todos os meus irmãos patriotas dessa luta ferrenha contra o comunismo. Precisamos extirpar esse câncer do nosso país. Precisamos criminalizar isso aí. E mais uma vez, que Deus esteja conosco.